Previously on English for Kids. Na aula passada, a Teacher Lee foi até o buraco do padre para coletar estrelas e vencer a fase número 6. Hoje vamos continuar o nosso game em busca de mais pistas e estrelas para conseguirmos finalizar este jogo. Começamos este jogo na Catedral Senhora Santana. A primeira pista nos direcionou para o Shopping Mall. Então, usamos alguns comandos. Primeiro, subimos. Go up. Depois, dobramos à direita. Turn right. E, finalmente, descemos a rua. Go down. Na outra aula, precisamos ir até Vila Velha State Park. Saímos do shopping mall. Subimos. Go up. Dobramos à esquerda. Turn left. Andamos em frente. Go on. Descemos a rua. Go down. Dobramos à esquerda novamente. Turn left. E chegamos no Vila Velha State Park. Agora vamos relembrar os comandos do nosso game. Turn right. Repita. Turn right. Dobre à direita. Turn left. Repita. Turn left. Dobre à esquerda. Go up. Repita. Go up. Suba. Go down. Go down. Repita. Go down. Desça. Para pularmos, apertamos este botão vermelho. Jump. Jump. E finalmente, para começarmos o jogo, apertamos o Start. Start. Vamos relembrar as direções em inglês? Right, direita. Left, esquerda. Go up, suba. Go down. Desça. Go down. Desça. Jump. Jump. Pule. Very good. Você está preparado para começar mais uma fase? Então aperte o botão Start para começar. Welcome. Você está na fase 7. Quer jogar agora? Yes! Vamos continuar o nosso jogo. Primeiro, vamos bater ali no ponto de interrogação. Punch! Great! Você deverá coletar 5 stars em um lugar em que as pessoas frequentam quando estão doentes. Qual é o local que as pessoas frequentam quando estão doentes? O que você acha? Se você respondeu que é o hospital, você acertou! Hospital! Hospital! Então, para chegarmos até o hospital, precisamos da chave para abrirmos o baú. Lá dentro tem um mapa. Vamos lá? Vamos clicar na chave. Great! Agora vamos abrir o baú. Muito bom! Olha só o mapa. Look! Nós estamos aqui e precisamos chegar no hospital. No hospital. Vamos perguntar para o Google qual é o melhor trajeto. Deixa eu ver o aplicativo Google Maps. Hospital.
Vamos procurar Santa Casa de Ponta Grossa. É isso mesmo. E o melhor trajeto é, deixe-me ver. Olha só, ele está marcado de amarelo com setas na cor vermelha. Observe, nós precisamos subir uma rua, go up, depois dobrarmos à esquerda, turn left, e finalmente seguir adiante, go on. Assim chegaremos ao hospital. Primeiro precisamos do comando suba, go up, suba. Agora precisamos esperar, porque o traffic light está da cor red. Então, stop. O pessoal está passando. Muito bem. O traffic light mudou de cor. Agora está da cor green. Podemos dobrar à esquerda. Turn left. Agora é só seguirmos adiante. Go on. Chegamos no hospital. E olha só quem está ali. O Brian e a Cindy. Hello, Teacher Rafa. Hello, Teacher Rafa. Hello, kids. I'm lost. I'm lost. How can I go to the school? Bem, vocês estão perdidos e precisam chegar na escola. E nós estamos no hospital. Bem, vamos ver o mapa para podermos nos localizar e procurarmos o melhor percurso. Este é o mapa. Nós estamos aqui, no hospital. E precisamos chegar na school. Para isso, nós precisamos seguir em frente, dobrar para a esquerda, turn left. Depois devemos subir, go up. Dobrar para a esquerda novamente, turn left. E seguir em frente. Assim chegaremos na school. Vamos lá, crianças? Vamos ajudar os nossos amigos a chegar no seu destino. Então, primeiro precisamos seguir em frente, go on. Muito bem, chegamos na esquina. Agora, o que nós precisamos fazer? Turn left. Very good. Vou aproveitar para coletar esta chave. Ela será muito útil. E agora? Nós precisamos subir a rua. Go up. Go up. E então, precisamos seguir adiante. Go on. Até chegarmos na school. Agora precisamos atravessar. Cross the street. Atravessar a rua. Mas o semáforo está da cor red. Então precisamos esperar. Muito bom. O semáforo está da cor green. Podemos atravessar. Great. Bye bye, kids. Vou voltar para o hospital. Vou seguir em frente, go on. Agora dobrar para a direita, turn right. Agora vou descer, go down. Dobrar para a direita, turn right. E seguir em frente, cheguei no hospital. E para finalizar esta fase, preciso coletar estas estrelas. Vamos coletar comigo? 1, 2, 3, 4, 5. Vencemos a fase! You win! Você venceu! Deseja continuar? No! O nosso tempo acabou! Hi there! How are you? Nas últimas aulas, percorremos toda a nossa cidade. É claro que vocês perceberam que a nossa cidade está um pouco diferente. Afinal de contas, ela se transformou num jogo de videogame. Foi muito legal, não é mesmo? Mas ainda não terminamos. O jogo só acaba quando termina. Isso mesmo! Nós só vamos acabar com o jogo quando conseguirmos vencer todas as fases. Great! Bem, mas vamos voltar a falar sobre a nossa cidade. Qual é o nome da nossa cidade?
Ponta Grossa. What is the name of your city? Qual é o nome da sua cidade? What is the name of your city? What is the name of your city? Qual é o nome da sua cidade? Great! Ponta Grossa. Vamos responder em inglês? The name of my city is Ponta Grossa. O nome da minha cidade é Ponta Grossa. Vamos de novo? The name of my city is Ponta Grossa. The name of my city is Ponta Grossa. Great! E você sabe me dizer quantos anos ela está completando em 2023? Sabe? 200 anos? E em inglês? Você já aprendeu? 200 years. Ponta Grossa is turning 200 years. Ponta Grossa está completando 200 anos. Ponta Grossa is turning 200 years. Happy anniversary, Ponta Grossa! Happy anniversary, Ponta Grossa! Você também já aprendeu a diferença entre happy birthday e happy anniversary. Para as pessoas, quando elas estão fazendo aniversário, nós dizemos happy birthday. Happy birthday, Kenji! Happy birthday! E para os lugares, ou as empresas, ou os aniversários de casamento, das pessoas, dos casais, nós falamos happy anniversary. Então, para Ponta Grossa, o que nós dizemos? Será? Será que é happy birthday? Eu acho que não. Ponta Grossa é uma cidade, é um lugar. Isso! Nós falamos happy anniversary, Ponta Grossa! Muito bem. Bem, nessa aventura das últimas aulas, nós passamos por vários lugares da nossa cidade. Vamos relembrar por quais locais nós passamos? Great! Vamos lá! Nós passamos pelo shopping mall. Shopping mall. Também passamos pela church. Church. Passamos pela library. Library. Também passamos pelo bus station. Bus station. Também fomos até o stadium. Stadium. E qual é o time de futebol da nossa cidade? Quem sabe? Operário! Quem disse Operário? Acertou! Go, Operário! Go! Great! Vamos voltar. Passamos pelo supermarket. Supermarket. Pelo post office. Post office. Até pela drugstore. Drugstore. Pelo hospital. Hospital. E pelo bank. Vocês se lembram que lá no bank nós entregamos algumas moedas para o banqueiro de Almeida que nos vendeu o quê? Um kart! Muito bem! Foi muito legal, não foi? Agora vamos relembrar alguns comandos que nós aprendemos durante as últimas aulas. Está preparado? Então eu preciso que você levante. Stand up. Levante. Stand up. Great! Estique o seu braço para o lado direito. Turn right. Great. Turn left. Turn left. Estique o seu braço para o lado esquerdo. Go up. Go up. Dê um salto bem alto para cima. Go up. Great! Agora, go down. Go down. Abaixe-se. Go down. Very good. E go on. Prossiga. Go on. Prossiga. Vamos relembrar as direções. Right. Left. Right. Left. Great! Vamos fazer uma brincadeira bem legal. Você ainda está em pé?
Very good. Ao seu lado tem um colega? Eu espero que sim. Se não tiver, convide um colega para se posicionar do seu lado direito e do seu lado esquerdo. Left e right. Muito bem. Quando eu falar a direção, você vai colocar a mão na cabeça do amigo que está do seu lado, do lado direito ou do lado esquerdo. Vamos lá? Coloca a mão na cabeça do seu amigo. Primeiro para o amigo que está do lado right. Agora, coloca a mão na cabeça do amigo que está do lado left. Do lado right. Left. Right. Left. Left. Ah, eu tenho certeza que você errou. Não? Você é muito esperto. Muito legal. Essa brincadeira você pode continuar depois da nossa aula. Vai ser muito legal. Agora vamos relembrar o traffic light. Se o traffic light estiver da cor red, o que você deve fazer? Stop. Se o traffic light estiver da cor yellow, o que você deve fazer? Wait. Wait. E se o traffic light estiver da cor green, o que você deve fazer? Go! Eu tenho certeza que quando você percorrer as ruas de Ponta Grossa e avistar um traffic light, você vai lembrar de todo este aprendizado, não é mesmo? Agora que nós já relembramos todos esses aprendizados, podemos ajudar os nossos amigos no Let's Remember! Let's Remember! A Cindy e o Brian querem mostrar para vocês como nós atravessamos a rua de forma correta e segura. Vocês podem ajudá-los? Quando o semáforo estiver da cor red, eles deverão parar. Stop! E quando o semáforo estiver da cor verde, green, eles deverão atravessar a rua na faixa de pedestres. Go! Vamos relembrar? Quando o semáforo estiver da cor red, pare! Stop! Mas se o semáforo estiver da cor green, vá! Go! Vamos lá! Olha lá, gente! A Cindy e o Brian estão esperando os carros passarem. O semáforo está vermelho para eles. Estão esperando. Ei, parece que o semáforo mudou de cor. Ficou green. O que eles devem fazer? Atravessar a rua. Go! Muito bem. E agora, eles querem atravessar de volta. Eles devem esperar. Ainda há carros passando. Pronto! O semáforo mudou. O que eles devem fazer? Atravessar a rua. Go! Very good! Agora, a Cindy e o Brian estão dentro do carro. Eles deverão seguir o semáforo. Se o semáforo estiver da cor green, eles poderão passar. Go! Mas se o semáforo estiver da cor red, eles deverão parar. Stop! Green, go! Red, stop! Vamos começar! It's green! Go! Very good! It's red. Stop. Very good. It's green. Go. It's red. Stop. Very good. It's green. Go!
It's red. Stop. Very good. A Cindy e o Brian percorreram a cidade de forma bem segura. Hello, kids! Você conseguiu encontrar o pombo? Vamos verificar onde ele estava? Afinal de contas, ela se transformou num jogo de videogame. Foi muito legal, não é mesmo? Mas ainda não terminamos. O jogo só acaba quando termina. Isso mesmo! Nós só vamos acabar com o jogo quando conseguirmos vencer todas as fases. Muito bem! Você encontrou o pombo nessa cena. Você acertou. Bye, bye! Você gostou da aula de hoje? Então, inscreva-se no canal do YouTube e curta nossa página no Facebook. E fique por dentro de tudo que acontece no English for Kids.